Mas esse aí é números complexos na matemática? Quem tem noção da complexidade deste para o turismo regional? Quem tem noção disso? Eu fiz o vídeo, né? O Céu das Artes, caravana do Céu das Artes, né? Mas tudo é movido por grana, né? Dinheiro, né? Mas também é movido pela fé do povão. É movido também pela participação, curtir, comentar, compartilhar, se inscrever. É movido também pela participação do povo comparecer, como vai ter agora o palco do povo, né? No Parque do Povo, né? O pessoal vai poder apresentar. É, o pessoal do interior tem sede, né? De cultura. O pessoal tem sede de alguma coisa para se divertir, alguma coisa para passar o tempo, alguma coisa para rodar, né? Como nosso querido Rodo Anel, né? O futuro anel viário na nossa cidade, futuramente, a rodar tudo quanto é tipo de negociações culturais, né? A complexidade desse, né? Digamos que é o pingo, né? É o pingo no i, né? É, o céu não tem limite. Nossas imaginações, nossas criatividades, nossas produções literárias, nossos preferidos poemas, nossas poesias que viram músicas, acompanhado de dança, de teatro, né? De citações e tudo mais, tudo isso e muito mais, tudo junto e misturado. Um povão super misturado de dons e talentos em geral. Esse é muito complexo. Este tem muitas informações turísticas da região e muitas informações que ainda vão chegar, né? Através de outros meios. E que seja feito. Que não seja o I, como era o I do Persona. Ih, esqueci. diga qual que é a definição de céu. Céu é o I. Bom, não é bem assim, né? Era um personagem tanto, né? E eu também estou esquecendo, eu também já estou começando a ficar velho. Estou com 60, vou indo para 62 anos. Daqui a pouco eu esqueço. Esquece, né? Mas a gente tem que pensar no I para lembrar, né? Passado, presente e pensando no Ui futuro melhor. De ideias. Ui de informações. Ui de interatividade. Você acredita que Birigui pode ser e pode ter mais um título? Cidade das Artes? Céu das Artes, Passo das Artes, Parque das Artes, Cidade das Artes. Por quê? Porque tem muita arte nesta cidade. Fecho. Imagine você. Um I. Pergunta. Imagine você. E eu também. Aqui a sua imagem, a sua foto. Aqui a sua história.